Bem-vindos ao Você Viu, onde o campo encontra a informação e as notícias brotam mais rápido do que capim em terra fértil. Eu sou o Ellerson Fonseca e hoje temos um menu cheio, reforma agrária, uma carreta pegando fogo e bandidos que não sabem nem onde plantar o milho. Tudo depois da vinheta. O presidente Lula decidiu que é hora de redistribuir um pouco de terra, mas desta vez com um plano chamado Terra da Gente. Parece que alguém andou assistindo muito ao longa Terra de Ninguém. O plano é ambicioso, 295 mil famílias beneficiadas até 2026. Isso é mais gente do que caberia em vários estádios de futebol, todos querendo um pedacinho do Brasil para chamar de seu. What? Mudando de terra para fogo. Tá pegando fogo, bicho! Uma carreta, que não é a Furacão. Que tristeza. Carregada com 35 toneladas de grãos, não chegou ao seu destino final em Maringá, porque pegou fogo na BR-376. O fogo começou no motor e rapidamente se alastrou para a cabine. Felizmente, o motorista conseguiu sair a tempo, evitando uma tragédia maior. E alguns criminosos decidiram agir contra o mercado agrícola. Mas, graças à Operação Tronco, o único plantio que eles vão fazer é atrás das grades. A polícia prendeu 11 membros da quadrilha que achavam que fazenda era self-service. Acho que eles confundiram colheita feliz com colheita ilegal. Não! E por hoje é só, pessoal. Espero que vocês tenham se informado e aprendido algo entre uma notícia e outra. Não esqueçam de deixar aquele like, ativar o sininho para nos ajudar a plantar mais notícias por aqui. E até a próxima semana.